Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife, father's sons, brother's wives. But we're making our way, and yes, we'll stay right here on Alaska's last frontier. Vision settled this land, and mom and papa taught us you need to understand. Oh, the meek don't endure, nor the weak of the heart. This land will make you strong or break you apart. It's the not the gold nor the oil that we hold dear, born to be wild and free here on the last frontier. Sometimes it's blood, sweat, and tears on Alaska's last frontier. But life is simple, life is good when you're living like you should. Hey, hey, sometimes it's struggle, strife. Salve, galera! Beleza? Sejam bem-vindos ao canal da Família Piluá. Começando mais um dia aqui no camping, isso mesmo. Não falei bom dia porque já tá tarde, é umas 4 horas já. Vocês viram aí no início do vídeo descarregando umas manilhas de concreto que eu tive que comprar aqui. Por que que eu tive que comprar? A gente vai mudar a porteira de lugar. Hoje a porteira é aqui, ó. Ó, porteira hoje é aqui, ó. Entra aqui, aí sobe reto, entra ali, aí dá o balãozinho e desce aqui de novo, certo? Ou seja, ali, ó, onde tá aquela terra amassada ali, ali é uma mina. Deixa eu mostrar pra vocês lá. Aqui, galera, aqui é tipo como se fosse uma mina. Hoje ela tá seca, porque já faz uns 20 dias que não chove, tá? Por isso que ela tá seca. Mas a terra aqui é bem úmida, ó. Que nem aqui, tá bem úmida aqui, ó. Essa parte aqui. E quando chove, meu, aqui não tem Cristo que entra. Afunda tudo, dá trabalho pra entrar. E a gente tem que entrar por ali na porteira, dar o balão e voltar. Então a gente vai mudar a porteira lá pra baixo. Aí eu falei num vídeo, alguns vídeos atrás, eu falei assim, ó, o rapaz da CETESB veio aqui, o ambiental veio aqui pra me colocar onde eu posso fazer a porteira. Aí me perguntaram, mas por quê? Justamente por causa dessas minas. Aqui tem mina, ali embaixo tem outra mina. E aqui tem algumas árvores nativas, tá? Então eu chamei eles pra vir aqui, pra dar uma olhada onde eu poderia fazer a porteira, que não atingiria a mina. E qual árvore, se eu fosse precisar cortar, qual árvore eu iria poder cortar, tá? Então eu vou mostrar pra vocês ali onde eu vou fazer, pera lá. Então, ó, tá vendo? Aqui é tudo árvore nativa, ó. Então a porteira hoje ela tá ali. Ela vai ser mudada ali na baixada, no final da baixada. Que é mais fácil também pra entrar com o veículo, entendeu? Então a gente vai fazer ela aqui embaixo aqui. Aí depois vai começar a fazer, a gente mostra tudo certinho pra vocês. Então foi por isso que eu tive que chamar o ambientalista, o ambiental e a CETESB, justamente por causa dessa mina e por causa também das árvores nativas que tem aqui. Aí ele me orientou qual que eu podia cortar e qual que eu não poderia cortar. Por exemplo, essa árvore aqui, ó. Olha, olha o pau que os caras passam aqui, meu. Você é louco. Que nem essa árvore aqui, ó, ela chama banana de macaco. É uma, ela dá uma fruta que vários bichos comem. Passarinho, macaco, vários outros bichos comem. Então ela não pode ser cortada. Então aqui é um lugar que eu não poderia fazer. E eu vou fazer ela ali embaixo. Depois dessas duas árvores grandes aí, ó. Eu vou fazer ela. Aí a hora que começar certinho, eu pego e mostro pra vocês como que vai ficar a obra. Eu comprei esses tubos de concreto pra conseguir fazer a porteira ali, entendeu? Pra canalizar a água da chuva. Porque eu tentei pesquisar se era a obrigação do DR, mas como é uma entrada particular, só minha, é eu que tenho que arcar com todas as despesas. Se fosse, por exemplo, uma entrada que passasse várias pessoas, vários sítios, várias coisas, aí
eles queriam arcar, né? Mas como é só minha entrada, aí eu que tenho que arcar com esse gasto. A Milka e a Dudinha já subiram. Eu fiquei na porteira que a gente acabou de chegar. Olha os gados. E eu vou subir. Olha aqui, roçou tudo aqui já. Já roçamos tudo aqui. Amanhã eu vou acabar de roçar aqui. E esse vídeo continua amanhã, que nós vamos fazer a cobertura do banheiro. Então, esse vídeo continua daqui a pouquinho pra vocês. Que hoje eu vou ajeitar as coisas, então não tem muito o que gravar. Não adianta eu ficar só enchendo linguiça. Beleza? Então vem com a gente. Se inscreva no canal se você não é inscrito, que isso é muito importante para nós. Deixe seu comentário, que é mais importante ainda. E compartilha com a galera. Vem com a gente. Valeu. Até amanhã de manhã. Bom dia, galera. Sejam bem-vindos mais uma vez no canal da Família Piluá. Começando mais um dia aqui no camping. Esse vídeo começou ontem, né? A gente não deu continuidade dele, que não tinha o que gravar. A gente tá chegando aqui no camping. Vocês viram aí no início do vídeo. Galera, estamos aqui no camping. Tá frio. Frio. Pensa no frio. Isso aqui não é... É que tá frio mesmo. E o objetivo de hoje, qual é? O objetivo de hoje é fazer a cobertura do banheiro. Eu trouxe umas ferragens aqui já, ó. Pena que eu tive que trazer elas cortadas para conseguir trazer no carro. Eu tive que trazer elas cortadas. Agora eu vou ter que emendar tudo para fazer a cobertura ali. A coberturinha ali vai ser bem simples. É uma coberturinha de uma caída só, né? Não tem muita... muito detalhe. Eu queria fazer uma cobertura mais planejada, mas não dá. Então eu vou fazer uma coberturinha simples. Vai ser apenas uma caidinha aqui para frente só e boa, tá? Aí vocês acompanham com a gente o dia de hoje. E também no dia de hoje nós vamos começar a colocar as plaquinhas nas árvores. Não sei se vai ser nesse vídeo, se vai ser, né, final desse vídeo, ou vai ser num próximo vídeo, tá? Nós trouxemos as plaquinhas para cá. Então tem algumas árvores plantadas, vocês já sabem, então a gente vai começar a colocar as plaquinhas nas árvores. Deixa eu mostrar para vocês aqui como que ficou as plaquinhas da galera do Apoia-se. Se você quer ter seu nome aqui no camping, em uma placa, entra aqui no link da descrição, no Apoia-se, que você nos ajuda a partir de 20 reais. Ó, as plaquinhas estão todas aqui já, ó. Tem bastante plaquinha, vou pegar uma aleatória aqui, hein. Vamos ver quem que vai ser o sortudo, já apareceu o nome aqui, ó. Ó. Pitágoras, Minas Gerais. Aí, ó, Pitágoras é um dos nossos apoiadores. Vou deixar aqui. Vamos pegar mais uma aleatória aqui, vamos ver. Vamos pegar essa daqui, ó. Vamos ver. Kombi Dona Benta, mais um apoiador nosso. As plaquinhas ficou bonitinha, a Mi que fez essas plaquinhas todas, ó. Com muito carinho pra vocês aí. Ficou bem legal. Vou pegar uma do lado de cá agora, dessa outra fileira, vamos ver. Nena Kombi na Estrada. Eles têm um canal no YouTube. Segue lá, galera. Nena Kombi na Estrada. Eles têm um canal de viagem também no YouTube. E é isso aí, ó. E aí as plaquinhas estão todas aqui. A gente vai colocar. Como que nós vamos colocar? Os primeiros apoiadores das árvores, tá? Não os apoiadores do canal. Os apoiadores das árvores, nós já vamos colocar nessas árvores aqui, tá? Rodrigo, mas e os outros? Os outros nós vamos fazer aqui, mais ou menos nesse ponto aqui, ó, na entrada dessa parte do camping, ou aqui, ou ali na ponta ali, nós vamos colocar uma madeira, né, uma vigota, um caibro, um eucalipto desse aqui, seja, vou já procurar aqui ainda, nós vamos fixar ele ali no chão e vamos colocar todas as plaquinhas que restarem, tá? Por quê? Ainda falta a gente fazer o pomar, então muitas placas vão para o pomar. Tá? Então, para a galera não ficar tipo assim, ah, vou deixar a plaquinha guardada, não. A gente já vai por aqui, porque as pessoas que começam a vir aqui, já começam a ver as plaquinhas, né? As pessoas já começam. Por que que eu não vou plantar o pomar ainda? Não sei se vocês viram nos últimos vídeos aí, o gado ainda tá aqui. Os boi do rapaz que tá arrendado aqui, tá aqui. Ó. Inclusive, eles estão ali, ó. Ó, eles estão na parte de baixo, deixa eu descer aqui, mostrar para vocês, ó. Ó, a gente limpou mais uma parte aqui, galera, ó, dos eucaliptos, ó. Só que a gente não tá tirando mais as folhas. A gente tá deixando um pouco com as folhas, porque o tempo tá muito seco. E a folha, ela acaba deixando um pouquinho de umidade na terra. Então a gente não vai rastelar por enquanto. Por isso tá tudo sujo assim, tá? A Mi tá doida pra rastelar. Mas eu falei pra ela, não rastela não. Porque qualquer chuvisqueirinho que dá, a folha acaba segurando um pouco mais a umidade, né? Deixa pra rastelar mais pra frente, quando for inaugurar. Aí, os boi tá tudo aqui, ó. Ó. Aí, onde eles estão aqui, ó. Ó, aluno, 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 aluno. Olha, olha, olha. Olha, olha.
E Luna. E o pomar, olha lá, galera do céu. Olha o tucano voando lá, ó. Nossa, essa... olha, pena que essa máquina não tem zoom. Deixa eu ver se consigo puxar no zoom. Ela não vai ter zoom. Pena que não tem zoom. Três tucano lá. Quatro tucano. Olha o outro lá, voando. Coisa linda. Quatro tucano. Então, ó, o pomar vai ser aqui, ó. Essa vai ser a parte do pomar, tá? Então, por isso que a gente ainda não tá... não tá plantando. Por causa que os gatos tá ficando solto, eu não posso também cercar mais uma parte aqui. Então, vai ficar um pouquinho mais pra frente. Então, nós vamos pegar e deixar essas plaquinhas ali na frente. Então, a galera que chegar aqui no camping vai ver essas plaquinhas, beleza? Então, vamos trabalhar agora, porque tem muito serviço no dia de hoje. Ai, peidei. Vamos trabalhar, galera. Aí, galera, ó. Começamos a emendar os ferros aqui, então, ó. A gente tem que emendar ele com 10 metros. A gente já coloca já lá com uns 10 metros. Olha quem veio me ajudar. Opa, bom dia. Dá um salve aí pra galera, Caio. Salve. O pessoal gosta de ver o Caio nos vídeos. Tamo aqui. É, né? É, o Caio tá trabalhando agora com o que também, Caio? Além da serralheria. Marketing digital. Ganha dinheiro como? Só com o celular na mão. Usando o celular e a internet ganha dinheiro. Ó, usando o celular e a internet, o Caio ganha dinheiro. Depois, no final desse vídeo aqui, ó, ele vai falar pra vocês um pouquinho sobre o trabalho dele e realmente tá ganhando. Eu tô vendo os resultados dele e realmente ele tá ganhando. Apenas com o celular na mão, quantas horas por dia? 2 horas, no máximo. 2 horas por dia. Depois ele vai mostrar o resultado dele pra vocês aí. Depois ele explica certinho pra vocês aí como que funciona. Você que tá em casa, na quarentena agora, que tá uma coisa meio complicada pra galera trabalhar... é uma forma de ganhar dinheiro, né, Caião? Isso aí. E o Caião tá ganhando dinheiro. Já dispensei ele até dessa ralheria já. É? Tô ganhando mais que nessa ralheria? Aí, ó. Então vamos lá. Yes, we'll stay right here. Alaska's last frontier. Years in the cold and the dark, but you